Hey guys, welcome to Assault Operation University, simply the best game of airsoft that we ever played in, with lots of great features. We are with the Alliance against the Taliban, and our team objective is to find the scientist, the missile part, and in the end destroy the missile. There are traps on the field, so we must be extra careful. That sound simulates an explosion, and the guys inside are dead. We started to go up the stairs, but encountered several enemies. We tried other stairs, but once again, there were traps. Cabral! Eu acho que So the stairs are simply impossible to pass, so we tried another route. We popped smoke and tried to push through. Deixa estar. Calma, deixa-me segurar as costas. All of a sudden, a suspicious civilian approaches our team. Espera, o gajo. Eu vou lá. Eu vou lá, cobri. Ok. Okay, o que é que eu preciso fazer? What do I need to do? So, this civilian has an explosive vest, so our two bomb guys have to defuse it. Okay, come here. Get up. This way. Man, dá-me espaço, vai para o outro lado, se faz favor. Aqui. Let's go here. Okay, get down on your knees. Huh? What? The bomb friends. Tiago! Anda cá tu, veste o fato aí. Olha, preciso dos dois, não está cá o casaco. Troca com ele, enquanto ele veste o fato. Malta, olha, escudo, mete ao pé deles virado para lá. Protege-os com o escudo, rápido. Bora, desmonta essa merda. Anda, cara. Desmonta. Desmonta, caralho. Não, é na boa, vai. Eles podem ser por aí, fica. Bora. Estou mesmo aqui pelo. Vai lá, cara.
O Thunder aqui em cima, tens que abrir mais. Sim. Ora. Tá, a caixa está aberta, falta dois fios. Isto terra, isso. Estão todos fora. We successfully defused the bomb. Daqui vejo que um mais informe que tenho um cientista. Preciso de informações onde está o míssil ou onde está o. Now we have to escort the scientist to the missile destruction site. Se tiver informações. Está ali. After conquering this floor, we found some missile parts. And now we need to take all the parts, the scientist and the missile to the site. Bora, pega nisso, malta. Temos que levar de cada vez. Mora, quando apanharem os units, é a malta que está daquele lado é pedir apoio. Qual é que é o objetivo? Temos que levar isto para aquele lá para o fundo, procurar o sítio, que é o local de. Para... Vamos, tens o simples cara. Não engana nada. Vai! Quando rebentar, entra. Bora. É nosso. Bora. É nosso. Cuidado a ponta. Bora. Bora. Escudo. Deixa passar o escudo. Pêndulos. A gente já vai buscar o cientista. Tiago, com o Zac, vamos buscar o cientista. Por causa do míssil, rápido. Vão lá acima, rápido. Vai com ele, com o Fevereiro, vai com os cientistas. Rápido, trazer lá para cima, pimos para aqui, bora. Rápido. O primeiro andar é nosso, podemos ir. Bora, escudo. Podes passar, passa. Escudo, vai à frente. Isto eu tenho que desarmar. Alguma coisa para desarmar isto? Este é só levar. Olha, agora é transportar, bora rápido. O cientista acompanha, bora. Trás. Só eles é que podem levar. Bora, cientista, bora. Bora, o cientista vai comigo, anda. Já apanhámos o líder deles. Não, para avançar. Vai, temos de ser rápidos, estamos a demorar, boé. Queres que leve a tua réplica? Não, bora, segue. Pumba! E o Cosaco, nem vê.
Vai caralho! LM está ali! Está ali! Onde estão os outros? Temos que guardar? Malta, temos que guardar isto, mora. With all the parts in one place, now we just need to hold this position until the end of the game. Oh, corredor é manter e assegurar e disparar tudo o que se mexa. Temos que ficar aqui a guardar isto com ele. Então, até ao fim do jogo. During the night there was a small op called Black Ops, but we couldn't film it because it was dark, but it was great. The next morning, a new game, find the prisoners and extract them. Passa! Vai, entra! Mais! Está ali a pistola, cuidado. Vai. Hugo, anda. We found the prisoner and we must extract him. Tiago! Prisoner! Estás todo preso? Posso cortar? Posso. Tem que levar assim, não é? Passa com ele! Now we just need to guard him for 1 hour. Eu vou à frente, espera aí. Zinan já fez 1 hora, venha o outro. So guys, hope you enjoyed this video. This was an awesome game. Like and sub.